Se você quiser uma gravação da minha voz, é só pedir pelo zap 944852-3869. Acabei de fazer um aqui, ó. Com até 20% em desconto à vista, para você cuidar da sua beleza e bem-estar. Trabalhamos com as melhores marcas, Natura, Avon, O Boticário, Jequiti e muito mais. Exaltando sua beleza e bem-estar, Belblue. E continua as ofertas especiais para todos os nossos clientes. Venha participar aqui na Rua Alessandro, número 1173, Jardim Jaqueline. Venha participar das promoções especiais. Pode mandar um zap para qualquer informação. Fala com a Rafaela, 946294938. Aceitando os cartões. Aqui você encontra os melhores produtos e as melhores ofertas. Loja Belbu vem trazendo para vocês várias opções de produtos para exaltar.